Eu vejo que esse desafio que nós temos aqui na França, muitos têm encontrado, inclusive no Brasil, né? Uma coisa generalizada. Vamos dizer que muitos professores, não são todos, né? Talvez no Brasil menos, mas aqui a maioria dos professores tem justamente esse posicionamento de inculcar na cabeça do adolescente, no caso, quando entra no ginásio, de inculcar na cabeça dele de que aquilo que ele está crendo vai destruí-lo. Ou seja, eles querem inculcar que é uma coisa ruim, porque eles têm todos os argumentos ou todos os noticiários que falam mal de tudo que é cristão. Infelizmente, né, nós até falamos aqui em uma das lives que muitos usam, de todo noticiário de pedofilia de cristãos, né, de pessoas que são abusadas no meio da Igreja Católica, e que isso é mostrado, isso é citado nos jornais. Então, assim, quando os professores falam para o adolescente ou para a criança, eles se colocam, se veem no papel de querer libertar aquela criança de algo ruim. Então, o que que acontece? Eu tive essa experiência na escola, né? Eu estudava na escola pública, normal, e eu encontrei professores que não acreditavam e falavam só a respeito do evolucionismo e tal, e eu comecei a questionar. E assim, eu me tornei a ovelha negra da sala, né? Do meio dos colegas. E acaba se tornando um motivo de chacota, né? Como até uma vez o nosso irmão Wellington ali contou, né? Um testemunho um pouco relacionado a isso, em relação à filha dele. Porque assim, a gente se torna um alvo. As pessoas acabam olhando para nós como sendo assim os menos inteligentes da turma. Então, o que que acontece? Quando você olha a situação da França no ensino acaba colocando esse secularismo, como você falou, como se fosse uma religião, e que, na verdade, ela não tira, ela não, vamos dizer, não é uma ausência de religião, ela não quer acabar com a religião, mas ela quer se impor e substituir a religião. Ou seja, dar alternativas e respostas que não sejam relacionadas a Deus, para poder suprir um desejo que nós todos temos de buscar a Deus, porque vamos dizer que todo ser humano tem essa sede por Deus, esse anseio por buscar as coisas divinas, buscar o conhecimento em relação a tudo que vem do céu. Então, essa busca e essa sede, esse laicismo ou esse secularismo tenta então suprir e direcionar nesse sentido. Aí o que acontece? Querendo ou não, o ser humano precisa de substitutos. Aí você vê muitos jovens, muitos adolescentes se envolvendo cedo demais em tudo que é dinheiro, só pensa em dinheiro ou só pensa em sexo, pornográficos, só pensa naquilo que justamente vai tentar suprir ou substituir essa busca, né? Até mesmo poder, né? Querer ser grande, querer ser forte. E quando nós encontramos, às vezes, um adolescente ou um jovem que está nesse meio, você então tem que explicar para ele da necessidade de que ele é um pecador, de que ele precisa encontrar Deus, encontrar Jesus. Entendeu? Realmente é muito, muito importante isso que você tá conversando aqui, compartilhando aqui com a gente, porque a gente acaba vendo realmente muito isso, né? Esse ponto que você traz o aspecto, né? Vai na escola, óbvio, a escola é importante, né? É importante na escola, educação, escolaridade, só que às vezes o professor, ele vai passar, às vezes, o ensinamento da matéria, mas também a seu ponto de vista, né? Ou a sua posição. E às vezes muitos dos professores, né, às vezes são ateus, né, por certas matérias, às vezes biologia, filosofia, né, são pessoas ateias, e eles colocam, né, isso como uma verdade e não dão espaço, né, como disse, para uma outra forma de abordagem. E aí eu acho que eu vejo essa diferença, essa busca de trazer essa diferenciação, ou seja, aqui na escola nós ensinamos o que é fato, né? Lá na sua casa você tem suas crenças, as crenças não têm base, as crenças não têm fundamento, né? E você tem, né, como se fosse um tipo de paixão, né? Algo assim abstrato, né? Como um tipo de felicidade, algo do tipo. Mas assim, o concreto mesmo é isso daqui, é, né? Que nós passamos aqui é preto e branco. Se você quiser acreditar em Adão e Eva, se quiser acreditar na arca de Noé, acredite. Mas o ponto, né, a verdade é isso daqui.
Então, eles buscam trazer, e aonde que às vezes eles buscam trazer uma polarização, né, entre ciência e religião, né, principalmente falando aqui para nós que somos cristãos, que não existe, né? Nós vamos estudar realmente, isso não existe, mas eles buscam trazer e dizer que estamos, que estão de lados opostos, né?